E aí, gente, beleza? Como é que vocês estão? Eu quero que você me diz nos comentários qual foi a música que eu toquei entre a música do Pantera. Mais um episódio do Setup das Estrelas, o Setup dos YouTubers, dos caras das lives. Sabe aquele setupzinho que você sempre quis ver? Então, tô trazendo esses caras pra mostrar aí pra nós e explicar como é que eles fazem cada coisinha aí. Então hoje, cara, só tem os caras muito picos, os caras muito picos, os caras da live. Nossa, mano, dá uma olhada no setup dos caras que você tem certeza que você vai tirar boas ideias para fazer o seu setup. Claro que tudo isso tem um custo, né? Você tem que ficar esperto, porque não é do dia para noite que você vai conseguir tudo isso. Mas você já vai ter pelo menos uma noção de quais equipamentos você pode ir comprando para você ter mais ou menos a qualidade que esses caras vão apresentar aí. O link de cada canal vai estar aqui na descrição, ok? Presta atenção na descrição desse vídeo. Então, sem mais delongas, vamos aí tocar o barco, porque hoje tem bastante gente, é um vídeo longo. Vai. Quer o primeiro? Vai, pode entrar que a casa é sua. Vai. Fala, Ronaldo, meu amigo! Muito obrigado por me convidar para aparecer aqui no seu canal, cara. Pô, é com muita satisfação. Eu tô presente aqui para mostrar um pouco aqui do meu escritório, estúdio-escritório e também um pouquinho das coisas que eu tô usando aqui, né? Não dá para mostrar tudo. Você sabe que tem um bunzilhão de coisas aqui. É uma zona, vocês vão ver. Mas eu acho que vocês vão poder ver um pouquinho do que eu uso para ter essa imagem, como que eu construo aqui esse azul aqui desse lado, essa outra cor aqui um pouco mais quente, que eu gosto bastante, essa cor mais branca vindo na frente. Então, tira essa separação, tudo que eu faço é live. Então, todas as câmeras, todos os aparelhos que eu tenho aqui é para justamente eu conseguir fazer uma live de qualidade. O microfone é o Shure SM7B, que é um baita microfone pra você usar assim, ó, um palmo de distância. Cara, perfeito o som, ó, aveludado, olha que delícia. Ah. Mas assim, de boa. Cara, deixa eu mostrar pra você então um pouquinho do que eu tenho aqui, tendo em mente isso e também lembrando vocês que, meu, tudo aqui no meu estúdio, no meu escritório, ele é automatizado, né? Então, se eu quiser mudar agora aí, ó, as cores ali atrás do fundo, por exemplo, o meu programa que é o MC One on One, cara, é só apertar aqui, ó. Eu vou apertar aqui a luzinha, e a gente vai pro MC One on One. Olha aí, ó, mudou a cor. Se eu quiser mudar agora pra, inclusive, ligar até o ar-condicionado, acende as luzes, ó, acendeu mais luzes lá do fundo. Se eu quiser ir agora pro MC Space, que é outro programa que eu tenho, eu venho aqui pro MC Space, cara, e vou ligar as luzes do MC Space, olha só. E aí ele vai ficar com as cores do MC Space, né? E se eu quiser voltar, eu volto pra cá, pro Marcel Responde, que são as luzes do Marcel Responde. Agora ficou com aqueles outros spots aqui que eu vou mostrar pra vocês também como é que fica. E eu posso controlar tudo, eu posso inclusive apagar todas as luzes aqui. Eu vou mostrar isso no finalzinho do vídeo pra vocês. Espero que vocês curtam. Esse é o som, essa é a imagem do meu canal que vocês estão vendo aí com essa câmera, que é a Logitech Brio 4K. E esse é o som com esse maravilhoso microfone e também outras coisas que eu quero mostrar pra vocês. Porém, eu vou mostrar usando Zenfone 8 Flip. Pra quem não conhece, o Zenfone 8 Flip tem essa coisa maravilhosa, que é isso aqui, rapaz. Flipa, bonitão. Ah, que delícia, cara. Então tá bom, eu vou mostrar pra vocês, vou gravar com ele, vocês vão ter o som dele daqui pra frente, a imagem dele, tá bom? Vamos nessa. Bom, gente, olha só. Essa daqui é a câmera que eu uso, é uma webcam. Aquela Logitech, a Brio 4K, tá? Então, esta câmera aqui, a Brio 4K, eu deixo ela na parede, né? Pra ela não ficar tremendo com a minha mesa, obviamente. E do lado dela tem uma outra câmera para fazer as entrevistas, que é a Logitech Stream, tá? Essa aqui faz até 4K 30. Eu uso ela 1080 60, porque não tem por que fazer live em 4K. E aqui com essa outra câmera ela faz até 1080 60, só que ela tem uma captura de luz um pouco mais legal. Então você consegue, eu uso ela no Skype para me comunicar com as pessoas, ou quando eu preciso ter uma captura de luz um pouco melhor, né, do que essa daqui tem, do que a Brio tem. Tá? Com relação à iluminação, que é um negócio importantíssimo, olha só isso aqui, ó. Eu vou ter que andar aqui para trás, dar um corte. Olha só. No meu setup, você vai encontrar bastante coisa, né? Então, com relação à iluminação, eu tenho dois softbox aqui.
Tá? Esse softbox eu deixo ele na menor configuração possível. Tá? Deixa eu te mostrar a marca aqui dele. Bem barato esse softbox aqui. Eu comprei, eu moro aqui nos Estados Unidos, né? Dessa marca aqui, Shingerlands e Marte. Mas é o seguinte, ele tá mais fraquinho possível e numa cor bem mais quente, tá? Já o outro, ele tá numa cor fria e tá no máximo dela, tá? E esse daqui é o que Light Air, para me dar uma luz mais frontal. Então eu tenho esses três pontos aqui, tá? Fora esses três pontos que eu mostrei aqui para vocês, deixa eu virar aqui, eu tenho ainda mais quatro spots LED RGB. Dá só uma olhada. Acho que aqui vai ser ruim de mostrar, na verdade. Então eu tenho, esse aqui é um deles, o outro tá ali, e o outro tá ali. E eu tenho mais um aqui. Esses dois aqui do fundo, esse e esse daqui, eles fazem a iluminação do meu cenário. Eles ajudam a iluminação do cenário. E aquele ali e este daqui, que eu pendurei no teto, eles ficam praticamente fazendo contorno no meu rosto. Tá? E ainda eu tenho essas lâmpadas aqui para ajudar também a iluminação do cenário. E para pegar a iluminação que vem por trás, que faz o contorno, eu tenho uma par 38 da Philips Hue e mais duas aqui. Todo o meu escritório, ele é automatizado, tá? Então até as luzes que ficam aqui no fundo, aqui desse azul, que estão nas prateleiras, também são lâmpadas Wi-Fi da Philips Hue. Essa daqui, ó, que é uma LED strip, tá? Então tudo é automatizado. Porque aqui no meu controle, que eu tenho, só para você entender? Eu tenho um teclado e um mouse que eu consigo usar nos dois computadores e um monitor gigantesco, ultra-wide, de, se eu não me engano, 49 polegadas, onde ele tem três entradas e com essas três entradas eu uso duas e divido a tela no meio. Então, este computador está com a tela expandida para cá e esse daqui, que é o ZenBook Pro Duo, está com a tela expandida para cá. Então, eu faço a live aqui e monitoro tudo da live aqui. E trabalho também nesse computador, mas poderia trabalhar naquele também sem problema. Então eu consigo dividir o workflow. Esse daqui é o meu microfone, o Shure SM7B. E uma coisa muito importante para quem está na live é isso aqui, ó. Isso aqui é a minha mesinha de áudio, a Go XLR. Ótima mesa de áudio, você está vendo aí a resposta do microfone, eu posso definir os canais. E eu posso ter perfis diferentes de canais. Então, se eu venho aqui, por exemplo, ó, no software dela, tá aqui embaixo, na verdade. E eu clico em outros perfis que eu tenho salvos aqui, ó. Tipo, eu tenho um MC Space ali, tá vendo? Deixa eu pegar um mais legal, que vai mudar bastante. Cadê? A MC 101. Eu vou dar dois cliques nele e vocês vão ver como ela reage já, ó. Então aí ela já tá no perfil do MC 101, de áudio, de configuração de áudio, de efeitos de áudio que eu quero, de volume para cada canal. Então, trabalhar, vou voltar pro Marcel Responde, trabalhar com ao vivo é isso. É basicamente isso, trabalhar com ao vivo. Você tem que ter tudo pronto, monitorar tudo ao mesmo tempo, ter o melhor microfone possível, usar o melhor braço possível. Esse aqui é um braço da Frameworks, é o mesmo que usa no programa do Joe Rogan, para quem curte. Então você tem que estar com tudo pronto, cara. Tem que estar tudo aqui na mão, tem que ter câmera. Eu tenho mais uma câmera de apoio aqui, que é igualzinho, é outra Brio, outra Logitech, Brio 4K, que fica nesse braço aqui, de propósito. E com esse braço eu consigo dirigir ela para cá, para eu ter uma bancada que fica do meu lado esquerdo. Então acaba ajudando bastante para mostrar produto, essas coisas. Ou para ter um visual de câmera de bastidor, né? Então eu consigo mudar a câmera também. Se eu vier para cá, ó, a câmera 2, ó, você consegue ter essa outra visão aqui, né? Que seria uma visão mais de bastidor, legal para caramba, com essa câmera que fica aqui. Então eu trabalho com essas câmeras aqui o tempo todo, tá? Então esse aqui é o meu cenário. E uma última coisa legal pra cacete que eu amo é o Stream Deck. Oh, Stream Deck, filho meu, coisa linda. O foco tá no manual, tá? Toda hora mudando o foco. Cara, isso aqui é o bicho. Eu posso mudar as câmeras por ele, todas as câmeras que eu tenho. Posso ligar e desligar as luzes. E nesse desligar de luzes aqui do meu estúdio, escritório, eu vou me despedindo de vocês com apertar de apenas um botão. Valeu, Ronaldão. Até mais.
Fala, internet! Beleza? Bom, eu sou o Andrei Lange do canal Back to Basics e eu recebi esse convite do Ronaldo Delícia do canal 35mm para mostrar um pouco do setup que eu utilizo para gravar os meus vídeos e fazer as minhas lives. E como é muita coisa, eu não vou enrolar, vou começar a mostrar para vocês. Primeira coisa, vídeo, um fator extremamente importante. A minha câmera principal que está me gravando agora é a Canon EOS RP. Ela está com a lente 50mm f1.4, o que dá este desfoque delícia aqui para vocês e um aspecto cinematográfico muito bonito, tá bom? Esta câmera nesse momento está transmitindo a informação via HDMI para o meu OBS no meu computador e está com o microfone shotgun direcional da Andicine, beleza? Essa é a minha câmera principal. A câmera secundária é a Canon EOS 6D Mark I, a clássica, tá bom? Ela está com objetiva 24-105 f4L em 24mm com o microfone direcional Boya by M1, tá bom? Essa daqui faz a cena introdutória das minhas lives. Eu utilizo bastante. Quem está acostumado a ver as lives do Back to Basics vê que essa é uma câmera que fica mostrando todos os bastidores antes de eu começar a live. O terceiro ângulo, e não menos importante, que eu utilizo é este ângulo superior aqui, porque eu faço muito unboxing, mostro muito equipamento aqui no canal, e eu preciso ter uma câmera que grava de cima para baixo, e lá em cima, voando, encaixada nesse tripé gigante da K&F, eu tenho a T5i, tá bom? A T5i tá com a lente do kit 18-55, e às vezes eu dou um zoom, um pouco mais de zoom, um pouco menos de zoom, para eu poder deixar bem encaixado para eu poder deixar a composição bem certinha, tá? Vai depender do tamanho do equipamento que eu estou fazendo review. Segunda parte é luz. Luz é uma coisa extremamente importante e eu utilizo aqui, vamos considerar, 5 pontos de luz, tá? Que são 3 pontos de luz principal e 2 pontos de luz para colorizar o ambiente. Primeira luz, a luz principal, está aqui do meu lado. Ela está com um softbox de 90 por 90 quadradinho. Nesse caso está sem o grid, mas muito em breve eu estou adquirindo um com o grid. E, por incrível que pareça, ele está ligado em um flash. Isso aí mesmo. Isso daqui é um flash, é o SK300. E como é que eu faço para usar um flash como um esquema de luz contínua? Muito simples. Tirei a luz modeladora que tem lá dentro, que é bem amarelada, e coloquei uma lâmpada branca de 135 watts. E agora eu tenho esta luz principal aqui, bem cremosinha, utilizando um flash, né? Na luz de preenchimento, eu tenho aqui esse difusor, tá? Esse difusor eu comprei na China, que na verdade é um rebatedor, mas no meio dele tem esse tecido de difusão. E atrás tem uma outra lâmpada branca de 135 watts, tá bom? Essas duas lâmpadas, elas estão a 5.500 Kelvin, tá? O que me deixam bem confortável para conseguir uma colorização muito bonita nos vídeos. Estou gravando em JPEG, então, né, vocês sabem que eu não tenho um poder de colorização muito grande e eu trabalho isso no Picture Style. Então, essa imagem que vocês estão vendo agora sai prontinha, colorizada já para o canal, já para fazer edição. Agora vamos para o mais importante, que é o áudio. O áudio eu uso o Roland Lark 150. Puxa, Lark 150 é excelente. Eu uso com a caixinha e, dependendo do lugar, se eu estou na rua, eu uso com o microfone de lapela que vem com o Roland Lark. Ele tem dois, né? Ele tem mais um aqui dentro. E o Roland, quando eu estou na rua, eu utilizo ele direto na câmera, mas aqui, como eu quero ter controle total, eu coloco ele numa interface de áudio, que é o meu Zoom H5. Eu ligo a caixinha do Roland no Zoom H5 e utilizo todas as funções, como compressão, redução de ruído abaixo de 80 Hz e todas as acelerações de hardware que o Zoom H5 me oferece. Então eu gravo diretamente e gravo separado. Vocês perceberam que tem um microfone em cima da RP, um microfone em cima da 6D, tem o Lark e ainda por cima eu tenho um outro microfone de backup. Gente, backup, eu já sofri muito, principalmente na parte do áudio, não pensar em ter um backup de áudio para eu poder
Cara, sempre acontece. Quer dizer, hoje em dia acontece mesmo, mas no início acontecia bastante do áudio ficar com problema, então eu acabei tendo bastante redundância. Na RP eu tô gravando uma trilha de áudio, na 6D eu tô gravando outra trilha de áudio e de vez em quando eu ainda uso meu microfone Boom da Sine com o Mic D2 e o áudio principal fica por conta do Lark 150, que tem uma qualidade que vocês estão vendo que é excelente. Bom, nós já falamos de três aspectos importantes: luz, vídeo e um dos mais importantes, que é o áudio. Só que lembra que eu falei para você que eram 5 pontos de luz e eu só falei de 3 pontos de luz? Pois é, outro ponto de luz é esse cara aqui, essa sombrinha 150 e um SK300 com a luz de modelagem ligada, que é uma luz amarelada. Do outro lado, eu tenho esses iluminadores de jardim de R$100 que a gente compra com 200 watts, que acaba trazendo essa luz mais azul. Ele é full RGB, tá bom? Então eu consigo escolher qualquer cor que eu quiser, mas eu gosto muito desse aspecto quente e frio. Todo mundo faz isso, entendeu? Eu tô comprando novos esquemas de iluminação para eu poder fazer composição de cor no meu cenário. Muito em breve vai estar lá no meu canal. Quem tiver curiosidade, você vai poder ver sem o menor problema. Em relação ao computador que eu utilizo, bom, eu vou contra a maré. Enquanto a galera gosta aí de um Mac, eu sei que o Ronaldo também já utilizou Mac, mas hoje também tá no PC. Eu uso um Dell G3 computador gamer com placa de vídeo RTX. Essa placa de vídeo RTX me permite fazer lives com extrema qualidade e edição de vídeo com muita qualidade. Eu tenho 3 monitores, tá bom? Eu tenho um monitor do Dell, que é um monitor 144 Hz, tenho outro monitor Dell que tem 100% do espaço sRGB, que eu uso para fazer as minhas edições das fotos dos meus trabalhos. Tenho um terceiro monitor HP aqui, que esse daqui é um monitor mais antigo, mas é um só que eu uso ele basicamente quando eu estou fazendo live para eu poder ter o controle dos comentários. Quando eu estou fazendo as minhas edições, eu utilizo este fone de ouvido da ROG, que é excelente. Gente, olha isso. Coisa mais linda. Geralmente eu não utilizo ele com o fone de ouvido, com o microfone, mas eu coloquei aqui só para exemplificar para vocês verem como é que é. Ah, tem uma outra câmerazinha que de vez em quando eu utilizo na rua ainda, sem brincadeira. Eu utilizo a minha GoPro Hero 3 mais Black, que ainda está funcionando muito bem e faz uns vídeos excelentes. Às vezes vocês nem percebem que eu utilizei a GoPro e acham que eu estou utilizando aí a T5i com uma objetiva 8mm e no final das contas eu estou utilizando a GoPro para fazer meus vídeos. Beleza, pessoal? Bom, eu acho que é isso. Acho que foi tudo. Expliquei direito para vocês. Desculpa ter demorado aí quase 10 minutos, mas eu queria mostrar tudo que eu uso aqui para fazer os vídeos do Back to Basics, tá bom? Pessoal, então é isso aí. Ronaldo, obrigado pelo convite, muito obrigado. Eu fico muito feliz em poder ter a oportunidade de estar aqui no seu canal novamente. Então, aquele abraço, delícia! Fala aí, seus loucos, tudo beleza? Meu nome é Daniel Marvel e no vídeo de hoje eu tô aqui a convite do Ronaldo para falar um pouquinho do setup que eu utilizo nos meus vídeos do YouTube. Para quem não me conhece, eu sou produtor audiovisual há uns 20 anos, mais ou menos. Sou diretor de cena, produtor audiovisual, roteirista. E em 2016 eu criei um canal no YouTube para compartilhar um pouco do meu conhecimento e experiência no mercado. E faço isso através de tutoriais, reviews de equipamento e também dicas sobre o mercado de produção audiovisual. Então bora lá falar um pouquinho do meu setup aqui do YouTube. A câmera que eu utilizo para gravar os meus vídeos é uma Sony A7S III. E a lente é uma Tamron 28-75mm f2.8. Vamos falar um pouquinho dos microfones e de como eu faço a captação do áudio? Eu tenho 3 microfones aqui que são os que eu mais utilizo nos meus vídeos do YouTube. Para fazer vlog, que não é um negócio que eu faço tanto, mas às vezes faço vlog. E também para áudio de referência, eu utilizo um Rode Videomicro, que é esse que está preso no monitor da câmera neste momento. Para situações onde eu preciso de mobilidade, eu preciso caminhar ou às vezes gravar na rua mesmo, eu utilizo o Rode Wireless Go. E para essa situação que está acontecendo agora, eu utilizo o BM800, que é um microfone chinês bem baratinho, cara, baratinho mesmo, coisa de 100 e poucos pilas, tá? Inclusive eu uso ele com essa esponjinha não só para proteger com relação aos puff, puff, mas também que ele é dourado. Nossa, é bem cafona. Parece o microfone do Roberto Carlos. Iluminação. O que eu utilizo de iluminação? Bora ver?
a minha iluminação principal aqui, que está a 45 graus fazendo o ataque, é um Godox SL60W. E ele está montado com um Octabox parabólico, também da Godox, o P90L. Na frente aqui do meu Octabox eu coloquei um gridzinho, que é para dar uma focada na iluminação e não vazar lá para o fundo. E falando em fundo, lá atrás eu estou utilizando 3 equipamentos de iluminação. O primeiro deles, que eu quero mostrar para vocês, é esse bastão LED da Socane, o X25. Um bastão LED RGB, ele é super versátil, porque eu posso a cada vídeo mudar a cor do fundo, acho bem legal. E tenho também 2 painéis de LED da Yongnuo, o 602L. Um tá fazendo o meu contraluz aqui em cima, e o outro tá jogando um bafinho lá em cima do violão. E eu tenho mais um pontinho de luz aqui, que é o seguinte, ó. É um LED da Amaran. O modelo é o ALM9, que é esse aqui, ó, bem pequenininho. Para que que ele serve? Ele serve só para jogar um bafinho aqui, ó, no monitor do Mac, aqui, ó, para esse monitor não ficar escuro. Olha, se eu tiro ele, o que que acontece? Vira um quadrado preto ali, né? Então, a gente joga um bafinho de luz ali e pronto, tá resolvido. E é isso, pessoal. Basicamente é isso que eu utilizo nos meus vídeos do YouTube. Eu quero deixar aqui aberto para vocês que tiverem qualquer tipo de dúvida a respeito do setup, pode me mandar a sua pergunta lá no Instagram, @eudanielmarvel. Faço questão de responder todo mundo lá. No mais, muito obrigado, Ronaldo, pelo espaço e sinta-se convidado para comer um churrasco aqui em casa quando vier a Porto Alegre. Ah... Fala aí, beleza? Aqui é o Ricardo Polesso, do Cara da Foto. E eu tava aqui bem de boa nesse domingo chuvoso, fotografando e filmando esse lugar de esbugalhar os olhos para um projeto que é secreto por enquanto. E eis que do nada o Ronaldo me manda uma mensagem pedindo se eu podia gravar um vídeo para vocês mostrando qual é hoje em dia a minha câmera principal para fotografia e para filmar conteúdos para cá também. Então, claro, vou mostrar tudo. A minha câmera principal hoje em dia é a Canon R5 e a lente de escolha, tipicamente, eu uso aqui a Canon de 15 a 35. Quer ver? Deixa eu mostrar para você. Essa câmera é bastante bonita, resistente e perfumada. Foi uma aquisição muito recente que eu fiz aqui para criar conteúdo para o canal, para os meus cursos, para a empresa como um todo, mas até pouco tempo atrás eu usava aqui a minha poderosa e querida Canon 80D com lentes diferenciadas também para fotografar, para filmar. Eu me lembro que para gravar no estúdio eu usava ela com uma Sigma fixa, eu acho, de 35mm e abertura máxima de f1.4. Hoje em dia eu uso, como eu te disse, a Canon R5 e esta lente aqui de 15 a 35, abertura máxima de f2.8. Então, bastante versátil, flexível. Bom, e quanto à captação de áudio, faz muito tempo que eu uso o mesmo sistema aqui da Audio-Técnica. É um microfone de lapela preso aqui a um transmissor e eu tenho na câmera aqui plugado um receptor. Então, em resumo, é isso que eu uso hoje em dia. Preferencialmente a Canon R5 e esta lente aqui de 15 a 35mm. Beleza, Ronaldo? Dito isso, acho que é isso aí, né? Se cuidem, boas fotos, mas que sejam, por favor, fotos de esbugalhar os olhos, hein? Tchau, tchau! Fala, galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Paulo Lima, aqui do canal do Estúdio Arauá Fotografia, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho de como eu tenho gravado os meus vídeos para o canal. O meu setup principal, onde eu comecei o canal, é esse daqui, ó. Canon EOS 6D, aqui ó, 6D, com 24-105L, tá vendo, ó? 6Dzinha, 24-105L. Por que que eu gosto desse setup? Porque ele é bem versátil. Por ele ser uma câmera full frame com uma grande angular, eu consigo fazer uma grande abertura mesmo com a câmera bem próxima a mim. Com esse setup também eu uso uma 28-28. Que às vezes eu coloco pertinho aqui também, por ela ter o foco manual, eu consigo cravar, né, esse foco. Então, é interessante, é uma lente bem legal, eu uso ela com adaptador. Tem um barulhinho, vocês estão vendo, hoje eu tô acompanhado do meu assistente, o Farofa. Farofa, vem cá, vem. Vem. Sobe aqui. Sobe. Vem. Sobe. Pula. Sobe. Esse aqui é o Farofa. O Ronaldo tem o Zé, que dá play pra ele, eu tenho aqui o Farofa que me ajuda. Né, Farofa? Deita aqui, fica de boas. E hoje ele veio pro estúdio comigo. Farofa, vamos mostrar quais são as lentes que a gente tem aqui. Aí eu uso também a 50, a 50mm STM. Por que a STM? Porque a minha 2 Plastic Fantastic quebrou, então eu precisei comprar outra, isso lá em 2016. Então eu uso a STM, senão eu tinha ficado ainda com
a Plastic Fantastic, que me atendia muito bem. E quando eu quero fazer algum detalhe, alguma coisa mais fechada, eu uso a 100. E aqui estou com a 5D Mark II, que é a câmera que normalmente eu fotografo quando estou gravando... Quando eu estou fazendo gravação de fotografia na prática ou ensaio na prática aqui no estúdio. Outro setup que eu uso, já usei para vídeo, é o meu próprio celular, que é um Xiaomi Mi 9T Pro. Eu também uso ele para fazer vídeo, ele grava em 4K, apesar de ser 4K de celular, né? Não dá pra gente exigir muito. E agora o setup oficial tem sido uma Logitech C930 e é a câmera que eu tô gravando o vídeo agora. Pro áudio, eu tenho usado o BM800 para as lives, que é esse que tá aqui na tela. E também... Eu tinha deixado... Aqui, ó. Um Boya BY-M1. Que é um lapela. Os vídeos que eu faço review, alguma coisa, que eu tô mais longe, eu uso esse daqui, que me atende super bem e é um microfoninho super baratinho. Iluminação, faltou iluminação. É, para os fundos coloridos eu tenho usado luzes tubulares como essa, ou softbox com gelatina, ou celofane, ou qualquer coisa que transforme a cor da luz. E minha luz principal tá sendo bem simples, é um softbox de 40x40, com uma lâmpada fluorescente na temperatura branca. E para essa luzinha de recorte aqui, ó, é um Yongnuo, um LEDzinho daquele que é o YN303, que ele é quente e frio, né? Então eu posso controlar ele em 3.200 ou 5.500, ou juntar os dois e fazer uma luz mais forte. Eu espero que tenha ajudado vocês. Esse é o setup que eu gravo naturalmente. Farofa, dá tchau. E vambora, se inscrevam lá no canal. Tamo junto. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Queria agradecer todos vocês que participaram. E vocês aí nos comentários, não esquece, deixa aí embaixo quem você quer que eu traga aqui para esse quadro. Revelando o setup. Não tem nome ainda, né, Zé, o quadro? É esse quadro aí que vocês estão vendo aqui. É isso, tchau.